Oi, pessoal! No Mundo UFG de hoje vamos falar da arte de contar histórias com a primeira infância. Um evento que promove a imaginação, a criatividade e a inventividade por meio da literatura infantil. Então fique com a gente porque o Mundo UFG já está no ar. Sejam muito bem-vindos ao Mundo UFG, eu sou Cássio Neves, um homem negro de pele clara, com cabelos cacheados e eu uso barba. Meu cabelo está trançado com um coque também na altura da cabeça e eu sempre faço a descrição de todas as pessoas que aparecem aqui na telinha para tornar a programação mais acessível ao nosso público cego e de baixa visão, além da acessibilidade em Libras para o público surdo. E a intérprete de Libras é a Sara Raquel, integrante do Labitave. Ela se descreve como uma mulher de média estatura, tem pele parda, olhos escuros e cabelos lisos com mechas abaixo dos ombros. Participe com a gente por meio do nosso WhatsApp, é só você mandar a sua mensagem para esse número que está aqui embaixo, o 629-9181-1406. Você pode também começar a seguir a gente por meio do nosso Instagram, @TVUFG, e interagir com a gente por lá. E eu já vou caminhando então aqui para o nosso sofá para conversar com as nossas convidadas de hoje. Hoje estão aqui comigo a professora Yasmin Lira e também a professora Ione Ferreira do Centro de Ensino e Pesquisa Aplicada à Educação, CEPAI, UFG. E a professora Yasmin se descreve como uma mulher jovem, de pele clara, com cabelos escuros, compridos, cacheados e está sem óculos hoje. É verdade. Seja bem-vinda. Obrigada pelo convite, Cátia. Que bom tê-la aqui novamente. Também estamos aqui com a professora Ione, que se descreve como uma mulher de pele clara, com cabelos pretos e olhos castanhos. Que bom tê-la aqui novamente também. Obrigada pelo convite. E para a gente falar sobre esse evento que estimula nessas crianças o hábito de ler também, essa criatividade, tudo que a leitura faz também com a nossa imaginação, né? Porque a leitura é justamente esse momento de extravasar a mente, criar personagens que estão ali apenas em palavras, você cria ele na sua cabeça. Como que vocês trabalham isso lá no CEPAI? Bom, esse é um evento bem focado no Departamento de Educação Infantil, em que a gente busca promover a literatura na primeira infância, não de uma maneira moralizante e nem só para fins didáticos, né? Mas a gente busca trabalhar com a literatura por meio da arte de contar histórias, que a gente faz semanalmente lá no Departamento de Educação Infantil. Nós temos as quartas literárias, onde a gente lê livros e a gente também conta e escuta histórias, né? Para que as crianças possam ir percebendo a qualidade de livros, de materiais que nós temos que nós temos para desenvolver a nossa imaginação, nossa criatividade e para, a partir da leitura dessas imagens e pela escuta dessas histórias, começar a trazer significados que às vezes são de contextos lúdicos, de personagens inexistentes, mas que tocam em lugares muito profundos da nossa humanidade, né? E que nos permitem habitar outros contextos, nos permitem ir para outros mundos, visitar outras culturas, se colocar em espaços que às vezes a gente não está, por meio da imagem que a gente vai formando na nossa cabeça, à medida que a gente vai escutando, vai lendo essas imagens, para uma leitura de mundo mais completa. Professora Ione, e o quanto que isso é importante, né, de ser construído desde a primeira infância? Porque esses meninos acabam levando para o futuro, né? Se não for construído na base, depois o gosto pela leitura não pode ser conquistado, né? A gente entende assim, desde a mais tenra idade, desde a concepção, a apropriação, o acesso aos elementos simbólicos que a humanidade produziu, ajuda na construção daquele ser, daquele pequeno ser, ao longo de toda a sua existência, né? Então, por meio da contação de histórias, da literatura, há a possibilidade desse pequeno herdeiro da herança histórica, cultural, civilizacional,
se apropriando e se construindo como ser humano, como pessoa e como um sujeito que participa dessa cultura de uma forma que agregue elementos de humanização a cada espaço que ele possa pertencer. Essas crianças lá no CEPAI, elas têm o contato com o livro físico mesmo ou digital? Como que é trabalhado isso na escola, até mesmo por uma questão de estímulo para essas crianças? Elas têm contato com o livro físico. Então, na educação infantil, especificamente, nós temos uma... A gente não trabalha com salas de aula, nós temos ambientes temáticos. Um deles é a sala de livros. Então, é um espaço aberto para o pátio da escola, com portas de vidro amplas, em que as crianças podem, inclusive, se ver se estiverem fechadas, e que elas podem adentrar, escolher os livros que elas querem, ler sozinhas, ler umas para as outras, pedir para as professoras, professores ler para elas, e ter contato, né, com o material físico do livro também. Às vezes a gente faz sessões de arte de contar histórias também com livros digitais, tem potencialidades também no meio digital, se a gente for pensar tanto no desenvolvimento da oralidade quanto da leitura, né? Existem livros digitais que têm uma... Às vezes o conteúdo audiovisual é uma coisa que não teria num livro físico, uhum. O que não significa que tem uma relação de valor díspare, né? São todos interessantes, mas a gente preza muito pelo contato com o livro físico, de ter aberta essa possibilidade. Por que eu estou perguntando isso? Justamente por conta dessa experiência sensorial do livro. Parece que quando a gente era criança tinha essa coisa de cheirar, né? Quando você ia ler o livro. Não sei se vocês faziam isso, mas eu tinha muito, principalmente na época do mimeógrafo também, que às vezes eram tarefas ou textos impressos no mimeógrafo, a gente tinha essa coisa de cheirar o papel, sentir, né? É diferente do meio digital. Não sei se eu estou romantizando a leitura nesse sentido, mas como que era para a senhora, professora? Sim, muito diferente. Uma que o acesso era escasso, né? Principalmente eu, que sou de uma outra geração. Mas à medida que era possível acessar o material físico, todos os elementos que envolvem o ambiente da biblioteca, as eventuais contações de histórias que aconteciam em sala de aula, os poucos livros que a gente podia manusear, o cuidado com o livro, as professoras dizendo, olha a orelha do livro, não faz orelha no livro, a mão está suja, não pode tocar o livro. Sempre foi um objeto, para mim, muito, muito importante e devido ao pouco acesso, ainda mais importante ainda. E o cheiro, e o som que a página faz ao virar a página, a própria capa, sim, traz recordações afetivas muito interessantes, que nos remetem a esse tempo de construção desse mundo por meio da imaginação também. Estou perguntando isso até para a gente deixar bem claro aqui que quando se constrói isso lá na infância, olha como que fica guardado na memória, né? A nossa memória afetiva, inclusive, em relação aos livros. Que bom que vocês são pessoas que estimulam isso nessas crianças, que se tornaram formadoras também, né? E por isso que nós trouxemos elas aqui. Quero aqui agradecer, então, a professora Yasmin Lira, também a professora Ione Ferreira, do Centro de Ensino e Pesquisa Aplicada à Educação, CEPAI, UFG. Parabéns pelo momento, pelo evento. E quando tiver novidade por lá, traz pra gente. A gente que agradece a presença aqui e a gente precisa agradecer também porque esse ano a gente está tendo o apoio da FUNAP, o apoio da Biblioteca Libres, da Faculdade de Letras e além das escolas parceiras que vão compor também o evento. E com a TV UFG que está fazendo a cobertura. Muito obrigado e até a próxima, viu, gente? Obrigada. Obrigada. Agora então nós vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo muito mais para você. Então não saia daí.
Muito bem, já estamos de volta com o Mundo UFG e agora eu vou chamar o material da nossa repórter Janaína de Oliveira. Ela vai contar sobre as 8 bibliotecas da UFG, que além de serem gratuitas, elas são abertas ao público e apoiam até eventos culturais. Confira. Você sabia que as bibliotecas da UFG são gratuitas e abertas à população? É, vamos falar sobre isso agora. Antes de continuar, vou me descrever pensando em nosso público cego e de baixa visão. Meu nome é Janaína de Oliveira, sou uma mulher negra de pele clara, tenho olhos castanhos, meus cabelos são castanhos, cacheados na altura dos ombros. Bom, e aqui ao meu lado está a diretora dos sistemas de bibliotecas da UFG, que é a Adriana Ribeiro, não é? Adriana, a gente vai te descrever, você é uma mulher branca, de pele clara, cabelos cacheados na altura dos ombros e que tem mechas loiras. A primeira pergunta é, quantas bibliotecas a UFG tem e por que que são espaços tão importantes para quem está em situação de vulnerabilidade? Olá, Janaína. Então, o sistema de bibliotecas da UFG, hoje ele é composto por 8 bibliotecas, sendo 6 bibliotecas aqui na Regional Goiânia, na cidade de Goiânia, na verdade, né, que Aparecida também é Regional Goiânia, uma na cidade de Aparecida e uma na cidade de Goiás. O sistema de bibliotecas ele é aberto a toda a comunidade, tanto a interna, o público da UFG, quanto a comunidade externa. Hoje a gente vive numa sociedade tão carente de informação, né, e a UFG vem aqui para fazer esse papel de disseminação do conhecimento e da informação. Então, todos os seus acervos são abertos a toda a comunidade, a Goiânia toda, a cidade de Goiás, Aparecida e todas as regiões metropolitanas. Então, todo mundo pode vir às bibliotecas, consultar o acervo. Alguns serviços são restritos, né, à comunidade UFG, como um empréstimo domiciliar, mas isso não impede que toda a comunidade venha às bibliotecas da UFG, usem seu espaço para estudar com todo o material que disponibilizamos. E para acompanhar horários, saber se no feriado está aberto, quais são os melhores caminhos para as pessoas acompanharem as informações sobre a biblioteca? As nossas atualizações de tudo que acontece no sistema de bibliotecas pode ser acompanhado na página www.bc.ufg.br e principalmente em nosso Instagram, que eu convido todo mundo a nos seguir, que é o CIB_UFG. Lá vocês têm toda a programação, todos os eventos que a gente participa, todas as exposições que a gente faz, toda a programação de treinamentos, tudo que vocês precisarem está atualizado nas nossas redes sociais. Aí, muito obrigada. As bibliotecas da UFG sendo mais do que um espaço de estudo e trocas de conhecimento, também sendo um ponto de encontro para muita gente, inclusive com programações culturais. É isso, a gente volta com vocês aí no estúdio. Muito bem, agora mudando de assunto, eu te conto que estão abertas as inscrições para o 2º Fórum de Ciência Política e Relações Internacionais, que será realizado entre os dias 26 e 28 de novembro na Faculdade de Ciências Sociais da UFG. O evento é gratuito e promovido por estudantes do Programa de Pós-Graduação em Ciência Política e Relações Internacionais, com o apoio de professores e pós-doutorandas do programa. Para acessar a programação e buscar mais informações, acesse o Instagram por meio desse endereço que aparece aqui embaixo, que é o PPGCPRIUFG. São muitas letrinhas, então se você tiver aí com o celular na mão, é mais fácil você tirar uma foto e acessar lá o Instagram, tá bom? E agora nós vamos para a nossa agenda de eventos e serviços da universidade. Quem traz as novidades para a gente hoje é a Sara Borges, que já está chegando por aqui. Bom dia para você. Bom dia, Cássio. Bom dia também para você que nos acompanha de casa. Bom, e na agenda de hoje você vai conferir 3 oportunidades de eventos nas áreas artísticas, literárias e sociais. Mas antes de dar mais detalhes, eu vou me apresentar. Eu sou Sara Borges, uma mulher negra, de pele clara, que tem os cabelos cacheados, pretos, na altura dos ombros. Eu tenho os olhos castanhos e escuros também. Mas vamos ao que interessa, o projeto Matizes da Terra anuncia que na próxima segunda inicia a 3ª exposição artística e científica. O tema desse ano é Parques Urbanos, um reduto de solos na cidade. A ideia é falar sobre a importância desses locais para além do ambiente de concreto e asfalto. Então é só chegar no Planetário UFG, que fica no setor central, e aproveitar. Bom, e para saber mais informações sobre esse evento, acesse @saberessobresolos no Instagram. Muito bem, vamos então para a nossa segunda dica agora.
Pois é, Cássio, a nossa segunda dica é sobre um evento em comemoração aos 14, 140 anos de nascimento do filósofo poeta Gaston Bachelard. O objetivo é falar sobre as obras do artista que provocaram um novo olhar sobre a imaginação criativa, o pensamento científico e a produção geográfica. O evento vai até amanhã. E para saber como se inscrever e saber mais informações, acesse no Instagram também, @ppgo.fg, @ppgo.fg. Muito bem. E para finalizar, o que temos? Bom, e a nossa última dica também é uma comemoração, que é a exposição de 60 anos da Faculdade de Ciências Sociais. Ela vai contar a trajetória da FCS e resgatar momentos e histórias na visão dos professores, alunos e técnicos. A exposição pode ser visitada até o dia 5 de dezembro, então dá tempo de você aproveitar. É só chegar lá na Biblioteca Central do Campus Samambaia de segunda a sexta, das 7h15 da manhã às 10 da noite. Então tem muito tempo para você ir lá. E para saber mais informações, acesse @fcs_ufg, também no Instagram. Muito bem, dica dada. Dica muito dada. Obrigado, viu? Obrigada, Cássia. E até a próxima. Pessoal, vou indo nessa, mas te espero amanhã às 11h30 da manhã. Muito obrigado mais uma vez por ficar aqui junto com a gente, viu? Beijos e até mais. Tchau!